E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui é o Blau e esse é mais um vídeo da série Tira Dúvidas de Shell. Dessa vez com a pergunta do Ítalo sobre o comando, entre aspas, truncate. A gente vai falar sobre isso direitinho, mas eu vou ler aqui a pergunta original do Ítalo. Ele diz o seguinte: esses dias me deparei com o comando truncate, vi que é usado para criar arquivos em tamanhos específicos, mas que o DU mostra que consomem 0 bytes de disco. Mesmo o comando DF, de novo comando, não considera o espaço reservado. Quais seriam as aplicações práticas desse comando? Quais as diferenças quanto ao comando fallocate? Bom, antes de tirar as dúvidas do Ítalo, nós vamos aos nossos tradicionais recados. Para começar, é muito importante que você compartilhe esse vídeo com os seus amigos, se você gostou. Se você não gostou, compartilhe com os inimigos, deixe o seu like ou até o seu dislike se você achar que merece. Inscreva-se no canal se você se sentir à vontade para isso. Esses pequenos gestos, que não custam nada, são extremamente importantes para que o nosso trabalho ganhe visibilidade, ganhe relevância aqui na plataforma do YouTube, para que ele seja sugerido para cada vez mais pessoas. Também é importante que você saiba que, apesar de sermos um canal pequeno, de estarmos aqui há 3 anos, nós já produzimos uma infinidade de materiais livres e gratuitos. E isso só é possível graças às pessoas que dão seu apoio financeiro e se inscrevem nos cursos que nós lançamos eventualmente, os nossos cursos ao vivo. E as formas de apoiar financeiramente o nosso trabalho você vai encontrar na descrição do vídeo. Também é importante que você saiba que essa série, a série Tira Dúvidas de Shell, vai receber as suas perguntas através do site blauaraujo.com. Chegando lá, nós temos aqui o menu TDS, né? Você clica no TDS e nos comentários você deixa também a sua pergunta. Eu só vou responder as perguntas nesta série que chegarem pelos comentários da página, ok? Muito bem, dados os recados, vamos entender a pergunta do Ítalo. Vamos por partes, porque aqui tem algumas considerações, não só sobre a dúvida, mas também sobre a forma de se referir a certos conceitos. Então vamos por partes. Ele começa dizendo que esses dias me deparei com o comando truncate. Comando truncate não, tá? Comando é aquilo que a gente escreve com programas, com utilitários, com as ferramentas, com os recursos do Shell. Comando é uma expressão da nossa vontade. Então, não é comando truncate, tá? É utilitário truncate, programa truncate, seja como for, mas comando não é. Comando é o que você vai escrever com o truncate. Ele continua dizendo que vi que é utilizado para criar arquivos em tamanhos específicos, mas que o DU mostra que consomem 0 bytes de disco. É verdade, nós podemos criar arquivos de qualquer tamanho com o truncate, mas não é só isso que ele faz, né? E também não é exatamente o que ele faz. Nós vamos ver o direitinho o que acontece, mas fica aí registrado, para quem não tiver paciência de assistir ao vídeo até o final, que o truncate serve para mais coisas, tá? Criar arquivos é apenas uma das possibilidades do que pode ser feito com o truncate. E sim, o utilitário DU, sem argumentos, vai mostrar a quantidade de espaço não ocupada pelo arquivo exatamente, mas a quantidade de espaço dos blocos alocados para receber esse arquivo. Então, o que nós vemos com o DU sem argumentos é o tamanho dos blocos alocados. Isso varia de sistema de arquivo para sistema de arquivo, mas se você quiser ver o tamanho aparente desses arquivos que foram criados pelo truncate, a gente precisa da opção -B, que é justamente quem mostra o tamanho aparente. E isso é relevante para o que nós vamos ver hoje. E ele também diz que o comando DF não considera o espaço reservado. E aí a questão é exatamente a mesma. Primeiro, falando que não é comando DF, é utilitário DF, programa DF, mas essa questão de espaço reservado tem até um termo mais adequado que nós usamos acima, que é o espaço alocado. Porque o DF ele também vai enxergar da mesma forma que o DU. E esse tipo de arquivo criado com o truncate vai ter uma característica muito interessante que é o que vale a pena observar aqui nesse vídeo. Aí ele termina com as duas perguntas, né, complementares: quais seriam as aplicações práticas desse comando e quais as diferenças quanto ao comando, novamente, fallocate. E é aí que está a chave para resolver esse mistério, né? Por que que mostra 0 quando a gente executa o DU sobre um arquivo que foi criado com o truncate? Então, entendendo um pouco melhor a finalidade do utilitário truncate, a gente tem que ler exatamente o que está lá, né? Definição dele no manual ou no manual lá do site do gnu.org, né? Que a finalidade do truncate é aumentar ou reduzir o tamanho de arquivos. Se a gente reduz esse arquivo ao tamanho de 0 bytes, o que acontece é que nós truncamos, porque truncar é exatamente isso, é você zerar o conteúdo de um arquivo. Então, se você reduz a 0 o tamanho de um arquivo, você trunca, daí o nome truncate. Mas, observando a sintaxe do truncate, no seu uso mais comum, nós vemos que nós podemos especificar um tamanho em bytes, um novo tamanho em bytes para um arquivo. Se esse arquivo existir e a gente especificar um tamanho em bytes que seja maior do que o tamanho atual desse arquivo, o que acontecerá é que este arquivo receberá mais zeros até chegar ao novo tamanho. Mas se o tamanho em bytes especificado for menor do que o tamanho atual do arquivo, esse arquivo será cortado até essa quantidade de bytes. O arquivo será encolhido. Agora, se o arquivo não existir, e aí nós fizemos uma especificação qualquer de tamanho em bytes, este arquivo será criado. E quando ele é criado como um tipo de arquivo chamado esparso. Arquivos esparsos, eles têm um tamanho aparente que é registrado apenas nos seus metadados. Ou seja, imagina que você criou um arquivo e você escreveu lá, ó, esse arquivo tem 100 bytes de tamanho e é verdade esse bilhete. Então você está definindo o arquivo com essa informação de quantidade de bytes, mas esses bytes não existem de fato no arquivo. Esse tipo de arquivo, inclusive, o tamanho real, o que ele de fato vai ocupar em espaço em disco, é 0. E isso se ele não contiver dados. Mas é possível trabalhar com arquivos esparsos para incluir dados. Por quê? Para que servem os arquivos esparsos? Bom, para várias finalidades, desde os usos normais que você faria de qualquer arquivo, mas se você especifica um tamanho, provavelmente o que você quer é utilizar este arquivo, por exemplo, como um disco virtual, visando que este arquivo seja montado no seu sistema de arquivos e você possa trabalhar com ele como se fosse um disco virtual. Quem já lidou com máquinas virtuais sempre se deparou com aquela pergunta: vem cá, você quer especificar o tamanho dessa máquina virtual em tantos giga, mas quer que essa alocação seja dinâmica ou estática? Quando se fala na alocação estática, está se falando em criar um arquivo que vai, de fato, desde o início, ocupar aquele espaço especificado no seu dispositivo de armazenamento. Mas se você escolhe a opção de alocação dinâmica, o que você está criando é exatamente um arquivo esparso, cujo tamanho será definido apenas na forma de metadados, ou seja, está escrito ali que é tanto esse tamanho, mas ele de fato não vai ocupar tudo aquilo no seu dispositivo de armazenamento. À medida que você utilizar a máquina virtual, os novos dados vão sendo inseridos nesse arquivo e o que vai acontecendo é que o espaço de fato ocupado vai aumentando progressivamente, de acordo com a necessidade, até o limite do tamanho que você especificou para a sua máquina virtual. Por isso que, se o arquivo espaço contiver dados e ainda for espaço, porque uma das características de arquivos esparsos é que eles facilmente deixam de ser arquivos esparsos, né? O seu tamanho real será o tamanho de fato utilizado para armazenar dados. E isso é pensado, obviamente, como uma forma de otimizar o armazenamento. Agora, o conceito oposto, aquela outra opção de quando você cria a máquina virtual, é justamente o conceito de arquivos pré-alocados. E isso já responde uma das questões do Ítalo, porque o que o fallocate faz é pré-alocar o espaço para o arquivo que está sendo criado. Então, é justamente o conceito oposto. Você já determina que o arquivo terá aquele tamanho, e aí você vai inserindo dados e tal, mas o tamanho do arquivo é fixo. Ele não é mais apenas uma informação nos metadados. Ele, de fato, vai alocar tantos bytes no dispositivo de armazenamento. Bom, voltando ao truncate, na função de truncar arquivos, a sintaxe é aquela que nós vimos, truncate traço S, que é de size, tamanho, e aí você coloca 0 bytes. Então isso truncará um arquivo existente, ou seja, o arquivo já existe, tem um tamanho determinado, e o que você fez foi encolher esse tamanho até 0. Uma outra forma de fazer isso, sem o truncate, é com o próprio operador de redirecionamento de escrita, esse sinal de maior aqui, onde você vai redirecionar nada para um arquivo. No bash funciona dessas duas formas, ou você faz direto o redirecionamento para o arquivo, ou então você coloca o comando nulo antes do redirecionamento, se você preferir, né? Então, você comando nulo, que é um comando interno, redirecionando a sua saída, que é nenhuma, porque o comando nulo não tem saída, para o arquivo. Evidentemente, só será truncar se o arquivo existir. Se o arquivo não existir, ele será criado com 0 bytes. E essa é uma forma de criar arquivos vazios também. Já, se você quer criar arquivos novos com um determinado tamanho, você tem um utilitário truncate com a mesma sintaxe, só que você vai especificar o tamanho em bytes do arquivo. Mas não precisa ser com o truncate, o próprio DD faz isso com essa sintaxe aqui. Você pega como arquivo de entrada, ou input file, o dev0, que é um dispositivo que, quando lido, seu conteúdo será apenas um caractere nulo, /0, ou o caractere ASCII 0. Utiliza como arquivo de saída, output file, o arquivo que você quer criar. Coloca o tamanho do bloco em 1, isso aqui vai fazer pouca diferença, porque a contagem aqui de blocos é 0. E você faz o que de fato é utilizado para criar arquivos do tipo esparso, que é fazer um seek. Mudar o ponteiro interno do arquivo para a posição em bytes que vai corresponder ao tamanho final desse arquivo. Então, pensando algumas abstrações abaixo, é exatamente assim que se cria um arquivo esparso zerado. Inclusive, se a gente observar o diagrama do funcionamento do truncate lá no site do gnu.org, e a gente vai ver exatamente a reprodução deste procedimento que nós fazemos na linha de comandos com o utilitário DD, também do Core Utils. Bom, vamos confirmar isso agora na prática. Aqui está. Vamos começar criando um arquivo com um conteúdo qualquer. Eu vou fazer aqui um processo bastante simples, que é eco Maria tinha um carneirinho, e eu vou redirecionar a saída do comando eco para um arquivo que não existe. Eu vou chamar de teste1. Fazendo um ls-l, nós vemos que, além da pasta imagens, né, que eu tenho aqui, eu tenho também agora teste1, E o tamanho de teste 1 em bytes é 27 bytes. Agora, vamos à pergunta do Ítalo, porque ele falou que o DU, no caso de arquivos criados com o truncate, apareciam com tamanho 0. Então, vamos fazer um DU com um arquivo que nós criamos através desse redirecionamento, ou seja, não foi criado com o truncate, e vamos ver o que acontece. Ó, DU teste 1. Veja que está indicando o número 4 aqui. E esse 4 não é o tamanho em bytes de teste 1, porque o tamanho em bytes a gente sabe que é 27. Então o que é esse 4? Esse 4 é justamente a quantidade de blocos alocados para o arquivo teste 1. Aí você vai multiplicar pelo tamanho do bloco do sistema de arquivos que você estiver trabalhando. No nosso caso aqui, serão 4K. Tanto que a gente pode colocar aqui na forma de leitura humana, né, a opção -H, e vai ver aqui, ó, o tamanho em bytes dos blocos alocados para o arquivo teste 1. Foram 4K alocados para esse arquivo. A gente pode ver, inclusive, com outro utilitário, o stat, teste 1, e aqui a gente tem outras informações. 27 é o tamanho do arquivo, 8 blocos. Pô, por que está 4 aqui e 8 aqui? Bom, aqui está considerando o tamanho do bloco 512 bytes, aqui está considerando o tamanho do bloco 1024 bytes, porque são características dos próprios utilitários, ok? O que eles determinam por padrão. Bom, nós fizemos o uso de um redirecionamento para criar o arquivo teste 1. Eu vou limpar e eu vou fazer o seguinte, o arquivo teste 1, aliás, esqueci de mostrar o tamanho em bytes dele, por isso eu vou colocar uma outra opção no DU, vou tirar esse H. Veja, com o B bytes, a gente vê o tamanho aparente desse arquivo. E aí, ó, 27. Então, esse é o tamanho aparente desse arquivo e é 27 bytes. Tá? Então, para ver a quantidade, o tamanho em bytes do arquivo com o DU, o que a gente utiliza é o -B. Sem o -B, a gente vê a quantidade, o tamanho em blocos, não mais o tamanho aparente do arquivo. Vamos criar, então, agora um com o truncate. Depois eu volto ao teste 1. Eu vou utilizar agora aquela sintaxe que nós vimos antes. Então, ó, truncate. Vou definir o tamanho e vou dizer que este arquivo terá 1024 bytes, ou seja, um arquivo de 1K. E o nome do arquivo será teste 2. Executando o DU, aliás, eu vou usar teste asterisco para pegar todos os nossos arquivos de teste, ok? Então veja, teste 1 está lá, 4 blocos, e 0 o teste 2, embora, vamos colocar o -B aqui, o tamanho aparente dele seja 1024. Então o DU mostra para a gente o tamanho dele, e é o tamanho aparente neste caso, 1024 bytes. Mas eu quero fazer uma outra experiência. Eu quero que o primeiro arquivo, o teste 1, que tem lá a Maria, tinha um carneirinho, seja aumentado em seu tamanho. Então eu vou usar o truncate no teste 1, e eu vou colocar que eu quero que agora ele tenha 100 bytes. Vamos variar um pouco. E aí, vou fazer de novo a quantidade de bytes. Veja que antes era 27, passou a 100 bytes. E em relação aos blocos alocados, aqui ó, continua sendo 4, porque está no limite ainda de uso de 4 blocos. Se eu fizer o stat do teste 1 agora, ó, veja que mudou o tamanho, mas a quantidade de blocos também permaneceu a mesma. Eu vou limpar porque agora eu quero fazer a operação inversa, outra possibilidade de uso do truncate. Lembra que originalmente o arquivo tinha 27 bytes, né? Nós podemos antes disso até fazer uma outra brincadeira. Eu tenho aqui o xdump, que é um utilitário que despeja o conteúdo do arquivo na forma hexadecimal. Então aqui, ó, teste 1. E aí eu tenho é esse conteúdo. Veja que ele tem agora 100 bytes, mas apenas esses 27 primeiros, incluindo aqui a quebra de linha, nós temos, do restante, nós temos zeros, até o último byte, até o final do meu arquivo. Tudo é preenchido com zero. Usando o xxd fica até mais interessante. Eu vou colocar aqui, ó, xxd teste 1. E veja lá, ó, Maria tinha um carneirinho, os restantes para completar, na verdade, seriam 73 bytes que nós incluímos com o truncate. Olha só que interessante, tudo preenchido com zero. Agora que nós vimos o que tem nesse arquivo, teste 1, nós vamos reduzir o tamanho dele. Então, de novo, agora sim, truncate, agora, antes era 27 bytes, vamos colocar que agora ele tem 15 bytes. Vamos botar aqui, o tamanho dele agora é 15 bytes. Ok? Teste 1. Vamos fazer de novo o xxd com o teste 1, ó. E parou tudo em Maria tinha 1. Tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E tem ainda um 15, porque ficou ímpar aqui, né? Então ficou um 20 ali, que é um espaço. Então ainda tem um espaço que a gente não está vendo, porque espaço aqui é caractere representado normalmente, não como um ponto, como acontece com os caracteres como quebra de linha, por exemplo. Esse daqui logo após carneirinho. E o zero também está ali como ponto. Então eu reduzi o tamanho do arquivo teste 1. Isso é o que o truncate faz. Ele aumenta o tamanho de arquivos, reduz o tamanho de arquivos e cria novos arquivos esparsos. Se eu não quiser usar o truncate, eu posso usar o DD. Então, ó, DD, vamos criar um teste 3 aqui, como se eu tivesse feito com o truncate, né? Um novo arquivo esparso. Então, como eu disse, ó, if igual /dev/0, porque o conteúdo de /0 é zero, é apenas um caractere nulo quando ele é lido. OF, vamos chamar de teste 3, que é o nosso arquivo. Vamos colocar o tamanho em blocos, de blocos 1. A contagem dessa quantidade de blocos será 0. E vamos fazer o seek até o tamanho que a gente quer. Então eu vou colocar nesse daqui 256. Então 256 bytes será o tamanho de teste 3. Veja lá, tudo foi escrito direitinho. Vamos fazer o DU teste asterisco, ó. DU teste asterisco, para imprimir para a gente o tamanho, a quantidade de blocos de todos esses arquivos. E repara que, assim como o teste 2, teste 3 também apresenta aqui 0 blocos alocados, porque é isso que se espera de um arquivo esparso, que ele não aloque blocos inicialmente, apenas à medida em que for sendo utilizado. Exibindo agora o tamanho aparente com o traço B, veja lá que nós temos o teste 3 com 256 bytes. A escrita normalmente nesse tipo de arquivo é feito com montagem. Então o que você faz? Como eu disse, um dos usos é justamente você criar um arquivo que vai funcionar como um disco virtual. E aí você monta este arquivo no seu sistema de arquivos, você entra nele, né, como se entra em qualquer partição, né, você acessa como se estivesse entrando em qualquer partição e faz o que você tiver que fazer. Mas você vai ter um disco virtual ali, um arquivo que vai funcionar como um disco virtual. Normalmente é um dispositivo do tipo loop. Já com o fallocate, você criando arquivos com o fallocate, como nós já dissemos, ele vai alocar a quantidade de espaços que você especificar, e aí vai funcionar da forma que você normalmente esperaria, né? Que é você ter um arquivo novo, ele ter aquele tamanho que você especificou que tem que ter. Você vai ver isso no DU, vai ver isso em tudo quanto é lugar, porque de fato aquele espaço terá sido pré-alocado para o arquivo. Então, vou fazer aqui, ó, como é que se cria arquivos com o fallocate, ó, fallocate, -L de length, né, de comprimento, aí você coloca, ó, vou colocar 1024 também, tá? E agora é o teste 4, ó, teste 4. Fazendo o DU de teste asterisco, ó, O teste 4, com 1024 aqui de bytes, né, já está com 4 blocos alocados, 4 blocos de 1024 bytes, ou seja, 4K alocados para este arquivo. Se a gente fizer com a opção -B, que é para mostrar o tamanho aparente está lá, 1024 bytes. Então, é assim que se cria um arquivo com o fallocate. Diferença, olha aí, Ítalo. A diferença do fallocate para o truncate é justamente essa. Quando você cria arquivos novos, os arquivos criados pelo fallocate são de tamanho pré-alocado. Já os arquivos criados com o truncate são arquivos esparsos. Beleza? Nós podemos falar mais sobre arquivos esparsos em outras oportunidades, mas para o propósito da nossa série eu acho que já foram informações suficientes para vocês começarem a pesquisar por si mesmos e até trazer novas dúvidas interessantes para a gente comentar aqui no canal. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo Tira Dúvidas.